Gorongosa National Park is a preserved area in the Great Rift Valley in the heart of Mozambique. Covering over 300 kilometers, its forests and savannas are home to lions, hippos, elephants, and numerous other species. Its forests, surrounding wetlands and rivers, and the variety of wildlife makes Gorongosa one of the most prestigious conservation and biodiversity parks in Africa and the world. The United Nations Development Programme, UNDP, has been part of this success story through the implementation of the Global Environment Facility, GEF projects, aiming to support the conservation of globally threatened species in Mozambique, improved biodiversity enforcement, expanded protected areas through community conservancies. In the current project under implementation, UNDP is supporting in training of rangers, development of infrastructure to strengthen the preventing of illegal species trade, poaching and promote biodiversity. O PNUD tem o orgulho de fazer parte dessa história de conservação e de apoio a este Parque Nacional da Gorongosa. Nós temos dois momentos essenciais desse apoio. O primeiro tratou-se de, através do GEF, do Global Environmental Facility, de apoiar muito as comunidades, integrá-las economicamente para olhar a sustentabilidade do parque nos vários anos futuros. Depois, num segundo momento, que é o que estamos agora, estamos a trabalhar com o parque muito na parte de prevenção, na capacitação dos rangers, não é? dos guardas fiscais, mas não só na capacitação, também no seu bem-estar. Nos últimos anos temos vindo a receber muita ajuda financeira, não só financeira, como ajuda moral mesmo, a partir de PNUD, e neste momento sentimos honrados, principalmente em duas áreas fortes. A área de treinamento, onde os nossos fiscais não tínhamos aqui recursos suficientes para termos o treinamento. E a parte seguinte, que é muito forte ainda, é sobre a construção de infraestruturas. O projeto GEF, que significa o Fundo Global para o Meio Ambiente, não é implementado apenas em Moçambique, tem outros vários países do continente africano, do continente asiático e América Latina que estão a implementar este projeto. Para o caso de Moçambique, as principais componentes ou o principal enfoque do projeto é o combate à caça furtiva, a conservação da biodiversidade, através de criação de áreas de conservação comunitárias. Em caso particular para a Gorongosa, na manutenção das espécies, podemos dizer que estamos a contribuir com aquilo que é a capacitação dos fiscais que trabalham com o parque, que conseguem ultimamente reduzir os índices de ocorrência de casos de caça furtiva. Conseguimos recrutar fiscais femininas, são essas fiscais mesmo que neste momento mostram a diferença. Administradores dos parques nacionais puderam participar numa formação na África do Sul, em Sikukuza, e trouxeram experiências que serão replicadas a nível nacional. Fui submetido a uma outra formação de líder de patrulha e começamos a trabalhar com alguns colegas que vieram se juntar a nós, mostrando toda a força. E pronto, até hoje eu fui promovido como chefe de fiscalização. Eu acredito que até neste momento a fiscalização já está num bom estado, porque já conseguimos ver aquilo que são os resultados, já estamos mesmo num bom patamar. Community involvement is crucial for the regular growth of fauna and the communities that live around the park. This is a gain that Mozambique has achieved thanks to a good relationship between the park and the communities. As comunidades, como digo, têm sido fundamentais na própria gestão do parque e muitas vezes são as próprias pessoas da comunidade que dizem: olha, atenção, que há este caçador furtivo, há aquela amarra
há aquela armadilha e tem-se apanhado mais de 1000 armadilhas por ano cá dentro. Portanto, as comunidades são fundamentais. E esse tipo de comunicação só se faz porque a comunidade já se sente envolvida no processo desta restauração do parque. Moçambique tem uma particularidade. As comunidades encontram-se a viver dentro das áreas de conservação e não fora, como é o caso de alguns países. The welfare of rangers is a priority that UNDP is successfully supporting and responding to. Há muito tempo, o Parque Nacional da Gorongosa tinha a sua sede Chitengo, é onde todos os fiscais trabalhavam, saindo todos os dias. E a partir do ano passado para cá, tivemos um orçamento para a construção de setores de fiscalização. São áreas onde, neste momento, PNUD criou condições para construirmos. Temos agora o setor de Chitengo, setor de Bunga, setor de Chihuahua e outro setor que está mais ao norte, perto de Xeringoma, que vamos construir. Eu penso que a construção dessas casas, dos postos de fiscalização melhorados, acredito que vai trazer um outro impacto, vai trazer muita vantagem para o próprio parque, em especial a equipa de fiscalização. Não é possível pensar que estes rangers passam dia após dia, ano após ano, cá no parque, sem ter estas infraestruturas para poder dormir, para poder descansar, para poder ver e analisar tudo o que se passa cá. O trabalho de fiscalização é duro e muitas das vezes trabalha-se em péssimas condições. E estamos também no processo de melhoramento das condições. Condições dos fiscais. Estou a falar de acomodação, também dormitórios dos fiscais, em vários pontos do parque. O parque é grande, tem uma área mais de 4.500 km². Então a gestão dessa área é complexa. O fiscal, quando chovesse, recorria-se às vezes na lona, porque não estávamos em condições como agora temos as casas melhoradas. A partir de PNUD, conseguimos acomodar os fiscais. Conseguimos agora termos acomodação condigna para todos os fiscais, homens e mulheres. In addition to the various programs offered by the park to communities, there is the production of high-quality coffee, locally produced over 700 meters high on Gorongosa fertile land, sold nationally and worldwide, benefiting the communities themselves and leveraging the community and tourism. O parque tem diferentes programas. Temos o programa de agricultura, temos o programa de saúde, temos o programa de educação ambiental, programa de provisão de água às comunidades, construção de escolas nas comunidades. Temos também na agricultura o elemento-chave que se fala muito agora no país, temos a produção de café. E o café cá é extraordinário. Não sei se tiveram a oportunidade de experimentar, é um café de nicho, um café premium mundial. Um café que é feito a mais de 700 metros de altura, portanto é um café de altura, qualidade fantástica, e as comunidades estão integradas nessa dinâmica. O café todo, quando é produzido e vendido, também entra depois no Gorongosa Trust, e o Gorongosa Trust vai ter reflexos nas próprias comunidades e no parque. Portanto, esse projeto deu muita força económica, dando força económica, dá sustentabilidade ao parque. Na agricultura, não temos só o café, temos a produção de caju, temos a produção de cereais, temos a produção de hortícolas, para fornecer ainda o setor de turismo. Então, este turismo vai beneficiar os concessionários e investidores, mas, acima de tudo, as próprias comunidades. Gorongosa é um dos parques que tem exemplos concretos muito, muito positivos em termos de envolver a comunidade dentro das atividades de conservação da fauna. É um fruto de apoio em treinamento, apoio em infraestruturas e apoio moral.
UNDP will continue to support the park and communities with the GEF project in ecosystem development, supporting the communities to continue to be part of the solution for biodiversity conservation. UNDP is indeed proud to support this majestic world heritage called Gorongosa, thus contributing to environment conservation, a key objective of the Sustainable Development Goals.